Sejam bem-vindos de volta aqui ao Modo Carreira do canal Marshall. Como combinado, o vencedor da votação foi o Milan, molecada. Então, bora lá, vamos tentar fazer o Milan brilhar. Já deixa o like, compartilha e se inscreve, mano. E bora. Então, como de praxe, vocês estão ligados que aqui não tem enrolação, se liga. O clube foi fundado em 1899 e o Milan dispensa, mano. Dispensa qualquer comentário. Ainda mais aqui no Brasil, né, mano? É um time querido por muita gente aí. Vou começar aqui com a verba de transferência do clube, que é de 45 milhões e 26 mil euros. É, não é alta, mas também não é baixa. Porém, cara, pelo que eu tava vendo lá no Transfer Market, acho que é isso, é assim que fala, né? Não tem nenhum jogador para chegar agora. Os jogadores que vão chegar são jogadores de empréstimo. Contratação realmente não tem. Então eu vou precisar da ajuda de vocês. Para ajuda de vocês, eu vou falar o seguinte, mano. Eu não vou contratar que todo mundo contrata. Thiago Almada, Vinícius Júnior. É, tá ligado, né? Tá ligado essa galera que todo mundo contrata? Não vou contratar nenhum deles. Então, se você tá esperando esse tipo de jogador modinha aqui nesse modo carreira do Milan, não vai rolar, mano. Não vai rolar. Aqui vai rolar a moeda Euro 5 minutos, a duração da partida. Eu vou desabilitar trabalhos em seleções, pois eu não quero trabalhar para seleções, beleza? A janela de transferências, obviamente, habilitada. Lendário. Habilitado UEFA Champions League e Europa Liga. Bora lá! Bora! Torneio de pré-temporada. Eu vou aceitar, sim, senhor, porque minha verba não é lá aquelas mil maravilhas, né, mano? Então qualquer coisa que vier aqui já vai ajudar e bastante. Então vamos disputar esta Copa Internacional Europeia lá na França, mano. Onde podemos pegar Chelsea, Manchester United e o nosso ex-Borussão, cara. Apesar de não ser continuação do save, seria legal o jogo contra o Borussão da massa, né, mano? Vamos aqui já dar uma olhada no que temos, cara. Claro que é a diretoria dando boas-vindas e tudo mais, a expectativa. Vamos dar uma olhada nos objetivos aqui do Milan, rapaziada, para fazer aquele modo carreira top, mano. Aquele modo carreira top. Vencer a Europa Liga, terminar em uma posição de classificação. Acho que é os quatro primeiros da Série A que se classificam. Me corrijam aí se estiver errado. E chegar às quartas de final da Copa Nazionale. Categoria de base é para pelo menos contratar um jogador com potencial, exposição da marca, essas coisas aqui a gente geralmente já consegue fazer, não é mesmo? Eu vou começar aqui então já contratando um olheiro para base, ou na verdade eu não vou, cara. Eu não vou porque não tem nenhum 5 estrela, vou adiantar um pouquinho, depois eu volto aqui para ver se aparece um 5 estrela, beleza? Enquanto isso, temos aqui, ó, 39 milhões, realocando chega lá nos 45, mas são 39 milhões para transferência. E aqui no nosso elenco, molecada. Nosso elenco está jogando aqui no 4-2-3-1 aberto e é uma formação que eu gosto bastante. Uma formação que eu gosto bastante, com dois volantes. Temos aqui um meia, que na verdade é o Çalhanoğlu. Ele está jogando como meia de ligação aqui, ele é ponta esquerda e meio campo, mas ele dá conta. Temos aqui, ó, o Rebić, o Castilheiro, o Conte, o Cajaer, o Romagnoli, que é um monstro, o Donnarumma também é um monstro, temos o Hernandes e também temos aqui o mito, o deus, o Ibra, molecada. Ibrahimovic também está aqui. No banco de reserva, a gente tem aqui o Leão, cara, Rafael Leão. É um português que joga muita bola, quero aproveitar muito esse garoto aqui. Bonaventura, Paquetá também, quero, ele tem lugar totalmente aqui nesse time. No time do Marshall, o Paquetá tem espaço sim. Temos aqui também o Calabria, lateral direito, o Musacchio, tem o Krunic, Laxalt, o Biglia, o Gabria, e Duarte, Maldini e o Donnarumma. Donnarumma, você é louco, Donnarumma pai aqui, ó, 66 de overall, cara, eu gostaria muito de trazer um outro, gostaria de trazer não, na verdade a gente tem um goleiro reserva bom aqui, que é o Bejovic, e o Donnarumma gostaria de colocá-lo aí à venda para ver se vai embora. Também não vou ficar segurando, segura não sei quem aí, porque o cara tem que aposentar aí, por exemplo, Biglia, 33 anos, a minha verba aqui é pequena e eu preciso levantar dinheiro. Não vou ficar segurando os jogadores aí só porque é ídolo ou não, beleza? Vamos seguir um próximo da realidade, mas eu também preciso levantar grana. Então também não me crucifique aí se eu quiser vender algum talismã. Inclusive o Ibrahimovic, a gente sabe que pode ser que o Milan não renove com ele para a próxima temporada. Então eu não sei se ele vai ficar aqui no modo carreira também ou não. Isso eu vou decidir mais para frente. O Biglia, rapaziada, inclusive, eu vou até delegar uma renovação de contrato aqui com ele, porque o contrato vence em 12 meses, cara. Então eu não vou
perdeu o jogador também de graça. Preciso ver se eu consigo levantar uma grana nele. Jogadores que poderiam ajudar aqui o elenco, mas por enquanto não vou chamar de volta. Seria o André Silva, temos o Susso. Quem mais aqui? Eu tenho mais um jogador aqui emprestado. Será que pode ser que me ajude? O Caldara, molecada. O Caldara, de repente, também seria uma boa. Ah, mano, Pepe Reina. Só que o Pepe Reina não tem como tirar a vaga aqui do Donnarumma. Então, por enquanto, também está tudo tranquilo. Vamos comandar nosso primeiro treino aqui no comando do Milan, molecada. CDCAC. Foi bem mais ou menos. O Maioli veio dar aqui as boas-vindas. E aí, professor, em nome do time, eu gostaria de dar boas-vindas ao Milan. Rapaz, o prazer é meu e bora, mano. E aqui também o Donnarumma que eu coloquei pra venda. Eu vou colocar aqui que estou apenas explorando, mas ele ficou feliz em ter a oportunidade de sair. Enquanto isso, eu vou testar o time e a minha primeira partida já vai ser o páreo duro. Olha aí, ó, contra quem eu poderia, neste momento, estar fazendo aí o modo carreira contra o Chelsea. E por enquanto, cara, eu vou testar essa formação e depois eu vou colocar uma outra formação, de repente, com o Ibra e o Rafael Leão juntos, beleza? A gente vai testar, mas por enquanto eu vou com essa formação. Lembrando que está no lendário, 5 minutos, o tempo tá bom. Você já se inscreveu no canal secundário? Ele tá aí na descrição, corre lá e se inscreve, já dá aquela moral, beleza? Bora lá, Milan! Hoje tem a lenda, o rei, o deus da posição de mesa. O modestíssimo Zlatan Ibrahimovic. Eu adoro. Adoro pela bola que ele joga, pelos gols que ele faz. E mais do que tudo, pelas declarações que ele acaba batendo. Uma figuraça. E a gente também não vai tirar o olho do Willian. Vai pra dentro da adversária. Essa é a grande marca do Willian, né? O drible. Quando ele para na frente do zagueiro, um abraço. É isso aí, rapaziada, bora? Vamos cortar? Vamos lá pro jogo então, deixa eu testar esse time do Milan aqui, rola a bola é nossa, lembrando que a gente tá jogando aqui na França, por isso estamos aqui no estádio do PSG, beleza? Olha o rebite, já mandando ali com o Ibra devolvendo no rebite, vamos ver se a jogada sai, ele cortou, olha aí o Ibra lá na área, a bola vai sobrar, isso, Kessié nela, vamos, vamos Milan, vamos, olha o Ibra. Corta, rapaz, quase. Olha o escanteio pro Chelsea, rapaziada. Bola no primeiro pau, a bola sobrou. Ainda bem que tem goleiro bom. Ainda bem que tem goleiro bom aqui, mano. Vamos. Ixi, rapaz. Mas a saída do Donnarumma não foi boa, mano. Vamos começar o modo carreira então com aquela paçocada? Vamos começar com aquela paçocada. Porque eu coloquei pra ele tocar pro Kessié ali, ó. Era pra ele sair com o Kessié. Ele mandou reto, cara. Aí... Aí a lendária não perdoa, não perdoa, né, mano? Golaço aí do Kanté. E olha quem ainda, o Kanté, né, mano? Que golaço por cobertura aí no Donnarumma, que saiu jogando errado. E deu o gol pro Chelsea aí, mano. 1-0 pros caras e estou eu atrás do placar novamente, né? Como sempre. Final de primeiro tempo, 1-0 Donnarumma. Não, digo 1-0 pro Chelsea, né, mano? 1-0 pro Chelsea na saída errada do Donnarumma ali, mano. Olha, o time, por enquanto, não me agradou muito não, cara. Nada de muito especial nesse time, por enquanto. Eu vou manter, tentar jogar mais um pouco. Vamos ver o que, que vai dar aqui no segundo tempo. Rola a bola é do Chelsea. Logo após aqui é esse escanteio. Perigoso! Ah, meu Deus, o Christensen saiu de lá de trás pra vir cabecear essa bola. Ei, laiá. Fim de jogo, rapaziada, 2-0 pro Chelsea em cima do Milan e tudo que eu pude perceber é um Milan perdidaço em campo, mano, um Milan bem perdido em casa não, em campo, perdido demais, cara, nenhum toque dá certo, ninguém passa, vamos ter um trabalho duro nesse time, hein, vamos ter um trabalho duro nesse time. Borussia Dortmund está fazendo uma proposta aqui no Romagnoli, rapaziada. Eu já vou recusar logo de cara, não quero nem saber de números, porque com ele já tá difícil, imagina sem, né? Agora é a vez do Barcelona também fazer uma proposta nele e é minha vez de recusar novamente. Então vamos lá, rapaziada. Vamos lá, eu dei uma mudada no time. O time, na verdade, a escalação está a mesma, tá? Mas eu dei uma mudada na tática do time, na forma de jogar. Vamos ver se vai surtir algum efeito. Também fiz mais uma...
Formação, fugiu o nome, mas uma formação aqui também, onde eu coloco o Ibra com o Rebite lá na frente e jogo num 4-4-2 aqui. Eu sinto muita falta, quando eu jogo assim, eu sinto muita falta num meia de ligação ali. Mas enfim, também é uma outra tática aí que a gente pode testar. Mas por enquanto eu vou começar assim, do jeito que a gente tava, mudando apenas a forma de jogar. Vamos ver se vai dar bom. É em cima do Manchester United, é um adversário difícil, lendário, 5 minutos do tempo, tá bom? Vamos lá, Mila, vamos ver se você não me decepciona agora. Rapaziada, eu já vou cortar logo direto aqui, mano. Vamos lá. Como é pré-temporada também, vamos cortar e vamos pro jogo. Vamos ver se a gente consegue agora a nossa primeira vitória aqui no comando do Mila. Çalhanoğlu saiu jogando com o Theo Hernandes. Vamos. Vamos. Tem no meio. Isso, rapaz. Boa bola. Vamos, Rebite. Vamos, Rebite. Vamos, Rebite. Faz. Faz. Vai, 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 Ibra. Vai, Ibra. Vai, Ibra. Ibrahimovic abre o placar pro Milan e faz 1-0 em cima do Manchester United, hein, mano? Em cima do Manchester United, não é qualquer time. A jogada do Rebite, a defesa do De Gea e o Ibrahimovic tava ali acompanhando de perto o lance, né, cara? A gente sabe como que ele é. E tá aí, rapaz, aproveitando bem o rebote do De Gea e metendo 1-0 em cima do United. Ah, não, mano, ah, não, ah, não. Aí veio o gol de empate, cara. Tô falando que tá difícil, que tá longe desse time ser bom, cara. Tá longe desse time do Milan ficar bom, rapaziada. Olha aí a tabelinha. Nossa, no meio de... Os três zagueiros ali, os três ficou dormindo ali e o Bruno Fernandes chegou metendo de trivela ali, empatando. Não tinha o que o Donnarumma fazer, né, mano? Olha o Milan, Paquetá, abriu bem aqui com o Rebite, vamos pra cima, Rebite, se liga, cortou o Rebite, olha aí o chute, ah, mano, tá difícil demais, eu não consigo ficar com o rebote, termina a partida, 1-1, e como eu falei, cara, esse time vai dar muito trabalho, cara, esse time sim vai dar um trabalho danado da gente conseguir acertar, mano, que não tá legal, mano, não tá legal realmente. Finalizei 7 vezes, joguei muito melhor que o Manchester United, mas ainda não me habituei nem aos jogadores e nem ao Milan em si, vamos se dizer assim, rapaziada. Então tá aí, ó, De Gea evita a derrota contra o Milan e eu já vou direto aqui pro jogo contra o Mônaco. Mano, 3 jogos no vídeo de estreia, essa é uma das primeiras vezes que eu faço isso. Eu vou com o uniforme alternativo agora pra ver se dá sorte, vou colocar o Mônaco com o número 1 pra não... dá nenhuma confusão e vou jogar assim, mano. Vou jogar assim. Vamos ver o que vai rolar. Eu vou tirar o Castilheiro. Hoje ele não começa como titular. Vou colocar o Bonaventura ali. Tá? Vamos ver o que vai rolar com esse time aqui, rapaziada. Lendário. 5 minutos e o tempo tá bom, Milan. Ó, perdemos, empatamos. Chegou a hora, né? Chegou a hora da vitória, não é mesmo? Bora lá. Novamente eu já vou cortar, mano. Já vou cortar tudo, vai rolar bola. A bola é do Milan, bora. Olha aí a bola que esse E Zlatan Ibrahimovic batendo no cantinho. Já no comecinho, já começou. Aparenta aí uma pressão maior do Milan, hein. Vamos, que esse E no Ibrahimovic. Olha a bola, rapaziada. Que golaço do Rebite, hein. Que golaça, mano. Golaço do Rebite, mano. Olha aí, a jogada saiu, que esse E mandou pro Ibra. O Ibra meteu a bola ali, ele bateu bonito pra caramba e fez um golaço, 1-0. Olha, rapaziada, o Mônaco vem chegando perigosamente. Donnarumma. Olha aí, rapaziada, vamos Milan. Rebite, vamos Rebite. Tá cansado, tem chegando. Tem, vai, vai, bate. Mas por que não bateu de primeira, meu irmão? Por que você não bateu de primeira, meu irmão? Você tá querendo que eu ponha você na lista de transferência? Fala, caraca. Nossa, manos, olha aí, rapaziada. Romagnoli matou a jogada aqui do contra-ataque do Mônaco. Pô, velho, tem que bater de primeira aquela bola. Olha o Kessié, sofreu a falta, mas a jogada é boa pro Milan. Tentei com o Rafael Leão aqui, não consegui, mas termina o jogo, rapaziada. 1-0 pro Ibra. Então tivemos uma derrota, um empate e uma vitória. Quer dizer que o time tá melhorando? Não. Quer dizer que enfrentamos o adversário mais fraco e que esse time precisa evoluir bastante ainda, mano. Precisa evoluir bastante. No geral, o time é lento, o time tem mais
toque de bola, a gente não consegue manter a posse de bola, tem muito passe errado, a gente ainda precisa achar o Milan ideal. Se liga, 14 finalizações contra apenas 4. Apesar da posse de bola ser muito, muito diferente, 40% contra 60, o Milan dominou o jogo e quase saiu com uma vitória maior. Porém, é claro que com aquele resultado, fomos eliminados do torneio de pré-temporada. E agora sim, veio um olheiro de base aqui com 5 estrelas. Vou pagar aqui os 4 milhões nele e vamos ver quem que a gente consegue. Vamos abrir aqui uma rede, vamos criar uma rede de observação. Eu vou mandar aqui para o Brasil, mano. Eu quero 6 meses e eu quero um cara habilidoso. 6 meses não, mano. Pera aí, cancela. Vou colocar 9 meses e quero um cara habilidoso brasileiro e vamos ver o que, que é que a gente vai conseguir. Bom, e é isso aí, rapaziada. 37 milhões é a verba que temos e precisamos reforçar o nosso time. Eu vou deixar aqui na tela de elenco para você dar uma olhada aí quem é que temos, quais são as peças que temos disponíveis aqui no elenco e me derem contratações, me deem nomes. Lembrando que modinha eu não vou contratar nesse modo carreira, beleza? Eu espero ver você no próximo episódio. Obviamente a série depende totalmente de vocês. Se a série for bem, ela continua. Se a série for ruim, a gente para na hora. Fechou? Grande abraço do Marshall e tchau!